Você sabe o que significa sobretreinamento? É o excesso de treinos que prejudica o seu rendimento e pode fazer você perder o seu TAF. Para evitar que isso aconteça com você, nós do Saúde e Superação criamos um cronograma específico para TAFs, para você que tem que adequar a sua rotina de treinos 3, 4, 5 ou 6 vezes na semana e ao tipo de TAF que você vai fazer, com corrida, com treinos de fortalecimento, com treinos de natação, enfim. Tudo para você adequar melhor o dia de treino, o dia de fortalecimento, o dia de descanso, o dia de corrida e poder render. Então garanta já o seu e-book com cronogramas, tabelas que vão te ajudar a se organizar e sim render.